Fala pessoal, retornando com Let's Play de Parasite Eve, nosso episódio final, irmãos. Vamos terminar o Let's Play hoje, rapaz. É isso aí. E você aí que vai querer conferir o Parasite Evil 2, não se esqueça aí de conferir meu segundo canal, que é lá que vai sair, beleza? Então vamos dar continuação aqui, nesse andar diferente que vimos, né? Mas antes de descobrir qualquer coisa desse andar, sabemos que no último andar vai ter um boss Motherfuckers, que é esse boss que a gente derrotou, foi o último normal. E vamos saber uma história extra, né? Será que é extra? Vamos descobrir também. Em primeiro lugar, faltou pouco para me upar. Muito pouco. E eu não lembro quanto. Mas eu vou ter que upar, galera, senão eu não vou conseguir matar esse último boss. Uou! É sério? É sério. O bagulho é tenso. Bom, pra isso, eu vou ter que ir no museu. Não dá mais pra upar aqui no prédio Chrysler, por quê? Sempre quando tu acaba atingindo, vamos dizer, o 11º andar, os 10 andares anteriores parece que não tem monstro. Quando tu atinge o andar superior, não tem monstros quando tu volta. Ou seja, eu atingir o... O andar 71, não vai ter monstro. Não vai ter monstro nem à frente nem atrás. Já dei um pequeno spoiler, né? Porque vocês têm que saber. Não vai. Entre os andares 71 e 77 não vai ter boss, não vai ter item, não vai ter porra nenhuma. Vocês vão ver que vai ter. Bom, eu vou estar pegando elevador pra ir lá no museu. E vou dar um corte até eu conseguir upar. Que eu, se eu batalhar umas 3 vezes no museu, eu upo. Né? Quando eu upar, eu mostro pra vocês o que que houve. E cara, eu não sei. Deu um bug no... na hora que eu tava treinando. E eu vou, vamos ver se esse bug vai dar. Senão eu falo sobre ele. Se não der. Mas eu acho que provavelmente vai dar. Então vamos lá no museu. Opa! É só 3 batalhas. Não é muita coisa. Beleza! Upamos. Yeah! E olha o bug. Aconteceu a mesma coisa aqui. Olha quanto eu tenho que seguir no próximo level. Isso aqui é um bug ou não? A partir desse level acontece isso. Ou aconteceu esse bug porque eu vim matar monstros aqui no museu em vez de lá no prédio Chrysler. Não sei, eu sei que acontece isso. Eu posso upar tipo a cada quase batalha. Aqui eu vou ganhar bastante pontos bônus. E mais um de ataque, energia parasita, caralho. Mas olha aí, ó. 12 mil. O problema é que quando eu upar pro nível 39, não deve ser bug, cara. Senão, sei lá. Mas tipo, quando eu upar nível 39 eu não vou ganhar tantos bônus pontos, senão seria apelação até do jogo, né? Bom, se acontecer esse mesmo bug com vocês, fica lutando mais um pouco, upe mais um pouco, ó. Eu vou até mostrar mais uma batalha pra vocês, que eu vou upar de novo. Beleza, eu upei de novo, na verdade não foi uma batalha, foi duas, mas tô nem aí. Bom, eu ia ganhar bem pouco bônus pontos, senão vamos encher ali os ataques, não sei o quê. Porque a gente tem que ter mais, né? Mas ó, aconteceu esse bug, mas é como se eu tivesse ganhando a mesma coisa. Então não faz muita diferença. E já, e tá bem difícil achar monstro aqui, eu acho que eu exterminei quase todos na última vez. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou... meu lugar, vamos aqui mesmo. Não, vou lá no maluquinho das armas primeiro. Beleza, então chegamos aqui no Wayne. Medicina. Balas. Bom, em primeiro lugar, vamos preparar itens para o último boss. Ok.
Deixa eu ver aqui o que que eu posso pegar. Medicina 4, por exemplo. Peguem bastante revive. Esse toolkit aqui não me servirá de mais nada. Peguem bastante revive, medicina 4. Deixa eu pegar mais aqui. Beleza, acho que é isso. Vou precisar disso também. Pegar mais um revive. É isso. Buenas, agora vamos fazer o seguinte. O boss, eu falei que se a gente não upasse, a gente não ia matar ele. Por quê? Porque eu não sei se eu tô underlevel. Se eu tô. Caralho, que o boss é muito difícil de matar ele. Então, o único jeito que eu vi, depois que eu upei, é claro, o jeito de matar ele é aumentando ao máximo o nosso ataque. Eu vou explicar o porquê de aumentar o nosso ataque em vez da nossa defesa. Beleza? Vamos pegar a K-47 e aumentar o ataque, irmão. De 400 e não sei das quantas, vai para 568. Agora dá uma diferença enorme, cara. Nossa. Na hora de matar o boss. Então, vamos lá pro nosso andar 71, conferir mais os últimos 7 andares. É nóis, chegamos aí. Lembrando que vou ter que traduzir aqui as cenas em inglês, não, a história final. Mas também, né, mesmo tendo tradução, eles não traduzem essa parte, infelizmente. Eles já não traduzem algumas partes do disco 2, essa parte eu sabia que eles não iam traduzir. E conferimos as salas aí. Cada vez aparecendo mais essas gosmas. O que que vai rolar aí? Não tem item, não tem nada aqui. Vai subindo os andares, esses últimos andares são de boa. Ah, deixa eu. Eu tô com a vida cheia já. Mas meu pena, meu energia parasita não tá cheio. Isso aí é um ponto negativo, cara. Ó, cada vez mais gosmento, nojento. Isso não é legal. Quanto mais gosmento, mais perigoso. Olha isso, velho. Quem é que vive nessa nojeira? Tô chegando, irmão. Nossa. Puta que pariu, viu? Chegamos no último andar. O andar do boss final. Que nojeira do cacete. Vamos lá. Oh my god! Que bagaça é essa, irmão? Nem quero ver esse boss. Bicho, chama menina. Parecia aquela menina que nos seguia durante todo o game, que parecia ser a irmã da Aya. Não, né? Não, né? Pelo amor. Meus olhos. Não, eu realmente estou aqui. O que você está vendo não é nenhuma ilusão. Maia? Você é Maia, não é mesmo? Não, não pode ser. Você está errada de novo. Eu sou a verdadeira Eve. Verdadeira Eve, carai. Se for a verdadeira Eve no corpo da Maia, já não estou entendendo mais nada. Verdadeira Eve? O que você quer dizer? A mitocôndria de Melissa foram transplantadas a partir desse corpo jovem. Me põe jovem nisso, né, jovem? A guria é praticamente uma criança, né? Hans Campley deu minha córnea para você logo depois de dar o rim para Melissa. E aí agora começam a aparecer as explicações. E o Hans Campley acaba. Ah, o Campley acaba aparecendo de novo aqui, esse pé da mãe. Mas agora começou a aparecer outras explicações. Por que que Aya tem esse poder? Por que que a Melissa tinha? E o que que vai acontecer agora, né? Ele continuou a cultivar minhas células do fígado a fim de estudar o meu eu original. Enquanto Melissa estava dando à luz ao último ser, eu estava fazendo o meu ninho aqui. Então, o último ser não era o último recurso da Eve, cara, nem a Melissa era
o recurso para estar derrotando tudo. Ela já estava se preparando e se precavendo aqui nesse ninho. Que Eve mais esperta do caralho. Ou seja, essa aqui é a história original mesmo. Final. Apenas no caso de Melissa ou do último ser falharem, pelo menos nossa espécie iria sobreviver. Bom, ela fez esse ninho, no caso, ela já imaginava que o último ser e a Melissa podiam falhar. Então ela teve essa precaução, como eu falei antes, que ficar aqui, né? É muito esperto essa desgraçada. Em seguida, no seu corpo. Este corpo pertence à sua irmã, ele foi cultivado para o meu real propósito. Não pode ser. Eu já imaginava, né? Não, isso não é verdade. Haha, quer conversar com a sua irmã? O quê? Nossa, será que ela consegue trocar com a irmã? Verdade? Quem? Quem é você? Maia, sou eu, você. Como você sabe o meu nome? Onde está mamãe e papai? Onde está a Aya? Nossa, realmente ela conseguiu trocar com a irmã só para trollar mais ainda a Aya, né? Deixar ela mais enfraquecida durante a batalha. Esse é o mais real propósito dela. Você é realmente Maia? Eu estava no carro com a mãe e depois meu corpo ficou muito quente. Onde eu estou? Eu tenho que ir para casa. Eu preciso. Aí está esperando por mim. Eu estou aqui, Maia. Está ficando quente de novo. Maia. Não acredito. Maia, me responda. Desculpe por atrapalhar a reunião. Então, realmente era Maia. Esse negócio de quente ficou uma dúvida que. Né, não ficou dúvida nenhuma que Eve realmente tomou o corpo da Maia. Sempre quando fica quente, Eve vem a ser a Maia, né? Eve. Você teve um bom tempo para relembrar? Eve! Mata a desgraça. Você está me desafiando? Um sangue puro? Só lembre-se, o corpo pertence à sua irmã. Filha da mãe, desgraçada. Vou ter que ainda tirar o corpo da própria irmã da Aya. Tensa essa parte aí, irmãos, e começa a luta com o boss. Não é a irmã da Aya, mas tá com o corpo dela. E aqui, ó. Vamos meter bala. Droga. 800, né? Vocês vão ver a comparação. Vocês veem que essa forma aí que a Eve está com o corpo da irmã. Ah, não, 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 não. Faz isso. Com o corpo da Maia. É tipo o nosso. Nossa forma da mitocondrial da Aya. E esse é o ruim desse boss, cara. Essa menina fica enchendo a vida dela toda hora, né? E cada vez que ela vem, ela enche mais. E ó, o ataque é bem parecido com o nosso. Mas então, vamos atacar e já usar a Liberate. Vocês vão ver a diferença da arma para a Liberate. Vocês veem que a Liberate da Aya é bem parecida com a forma da Eve aí, na forma mitocondrial. Tem algumas coisas diferentes, mas são bem parecidos mesmo. Quase idênticos, né? Vamos lá, se recupera. Vai dar um ataque, né? Ai! Dodge Blitz. Tô errando demais. Vai tomar na mente. Acho que o item que tu mais tem que ter aqui é o Revive. Que ela apela demais, ó. Ué, porque não encheu minha vida automaticamente? Caralho. Tô falando que o Revive é.
notável. O que vai fazer? Vai apelar e encher a vida. Ah, vai usar uma proteção e a vida. Olha, ó. Antes a gente tinha 1.000, agora a gente tinha 2.000. Não tem como escapar desse poder. Mas ela ficar mal, tu já aproveita pra encher ela de pau. E Berente de novo. Mesmo que não sugue aquilo de vida, vai parar o tempo e atacar 6 vezes ela, ou 5. Então provavelmente vai tirar 1.000 dela. Não é nem 300, é 250. Não, mas 1.000 vai tirar, acho que eu acredito. Então, é bom usar o Liberate mesmo. Eu não sei como é que é baseado a força do Liberate, se é por level, por quê. Morri! Não morri! Na boca, acerta, não hesite. Não hesita! Vai atacando, irmão, sem parar. Que assim ela morre. Ai, ai, nossa, me deu uma rasteira legal. Revive! Quando eu falo com Revive é fuck. Não, não vai invocar essa menina. Sai, sai, vai encher a vida, vai encher 3.000 agora. Não podemos deixar ela encher 4.000, temos que matar ela agora. Agora! Entenderam? Não, não! Não, eu vou usar o Liberate! Contra-ataque, só aí. Liberate você, tu não vai encher a vida de novo. Mas acho que não mata ainda, hein? É, tu tem uns poderes a mais que a Aya nessa mitocôndria aí, né, mas... Eu paro o tempo, velho. Te dou 5 ataques sem tu saber. É tipo... Rien, né? É, eu falei que não ia morrer assim. Deixa ela aparecer, deixa ela de bala. Ó, apareceu. Toma, toma. É, o boa hora de carregar, hein? Só acho que eu tenho um revive pra ganhar, hein? Tu atacou 3 vezes, assim, ó. Pelona do cacete. É hora de matar, senão ela enche a vida. Não, mata, velho. Mata, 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 mata. Ela vai ficar cansada, pelo menos. Morre, morre. Pertinho pra tirar mais. Morre. Morreu! É nóis. Demorou, mas matamos a nossa querida irmã. Drogas. Maia. E agora, meu irmão? Está ficando quente de novo? Não, de novo não. Ah. Eu vou despertar. O quê? O que essa voz está vindo dentro do meu corpo? Não é a Eve, né? Pelo amor. A hora finalmente chegou. Não, você não pode ser. É Eve. De novo, cara, essa desgraça não sai. Até um tempo atrás, o corpo de Maia tinha a forma mais evolutiva da mitocôndria. Mas agora sua mitocôndria já ultrapassou a de Maia. Estou agora na forma mais elevada da mitocôndria sempre presente. Estão competindo? Então entendemos aqui que a Eve, mesmo morrendo, tentará tomar o corpo da Aya. Ou alguma coisa parecida. Isso que é a evolução de tudo, sobrevivência do mais apto, hein? Os humanos são assim também. Todo o conhecimento e tecnologia que você vê, isso é tudo pela competição. Na guerra, você usa esse conhecimento e tecnologia para determinar quem vai sobreviver. Eu mesmo no reino animal, onde eles rasgam suas presas à parte. É a lei da sobrevivência, irmãos. Pare com isso! Impossível, nós temos sobrevivido à guerra. A hora de nos libertar chegou. Pare. Opa, não foi Aya, hein?
Não interfira. O quê? Existem outros também? Outros além de você e eu? Não. Maia? Esse lugar pertence a mim e também a Aya. Ela tá ganhando da Eve, cara. Você não vai interferir, eu não deixarei você. Não. Eu. A evolução do seu núcleo é ir para casa. Eu tenho que ir. É superior. Eu não tinha. Eu preciso ir para casa. Isso parece. Ela está esperando. Eu estou perdendo a consciência. Aí está esperando. Ela está esperando por mim. Uou. Se livramos da Eve? Meu corpo está de volta ao normal. Antes mesmo de Eve aparecer. Antes de eu ter todo esse poder. Oh. Maia. Eu estive esperando. Eu sempre estive esperando por você voltar para casa com a mãe. E eu sempre estive olhando para o outro eu. Mas você esteve sempre comigo, não é mesmo? Sempre, todo esse tempo. Oh my God, sempre proteção, né? Vamos voltar para casa, Maia. Vamos voltar para sempre. Nossa, que história, hein? E essa é a verdadeira história de Parasite Eve. Não é um extra, Vinícius. Que caralho. Oh. É um extra, pode querer ou não fazer, mas também é a verdadeira história. A história mais emocionante. Por que que é a verdadeira? Vocês, eu já falei aí no vídeo, né? Mas para você entender de novo. A própria Eve fala quando a gente acabou. Se o plano falhasse de matar o último ser e tals, ela ia voltar no corpo de Maia. Era o, vamos dizer, um último recurso que ela tinha. Então, por isso que é o verdadeiro final. Ou seja, o último ser não seria a última parte. Bem interessante isso aqui no game. Gostei muito desse jogo, nota 1000, nota 100.000. Muito interessante. Pessoas aí reclamaram do gráfico, né? Hoje em dia, esse gráfico é visto como um lixo mesmo. Isso não tem o que como negar. Mas o gráfico não importava muito na época, assim como o que importava era a história, sistema de batalha, já que você joga RPG, isso vai agora nos tempo. E esse jogo aqui foi muito adorado na época, cara. Assim como o 2 foi mais adorado ainda, só que o 2 é mais adorado, né, porque eles teve gráfico superior, teve lutas superiores. E eu vou estar trazendo para Resident Evil 2 para o canal. Não para esse aqui, esse canal está parado, está acabando. Só vai ter Final Fantasy IX aqui. Se você quiser para Resident Evil 2, já falei no começo do vídeo. Vá no meu segundo canal, fique inscrito lá e aguarde que eu logo logo trarei para Resident Evil 2. Esse Let's Play do para Resident Evil 1, ele tá, eu acho que ele está fazendo 2 anos. Ele ia fazer 2 anos em abril. Não vai fazer, eu consegui terminar antes, né? Ainda bem, não demorou tanto a chegar a 2 anos, mas quase chegou a 2 anos de Let's Play. Eu curti muito estar fazendo esse Let's Play. Muito bom esse game. Eu vou estar trazendo 2. Ah, e o terceiro Backway lá, o do PSP. Bom, isso aí vamos esperar eu acabar o Parasite Evil 2 para saber. Porque até eu estava fazendo aí uns testes com o emulador, porque eu não tenho PSP, infelizmente. Se eu tivesse, garanto que ia ser muito mais fácil. Mas eu não tenho, então eu teria que tentar pelo emulador. Só que emulador de PSP é a mesma coisa que o PS2, é bem tenso de estar rodando. Ainda mais com esse meu PC que não é aquelas maravilhas. Mas vamos ver se até o prazer eu terminar o Parasite Evil 2, eu consiga rodar de boa aqui, até eu trago sim o Let's Play. Ele é bem diferente para Resident Evil 1 e 2, é, mas não quer dizer que não seja bom, não quer dizer que traga uma história boa. Apesar que eu acho que esse game é um spin-off da saga, se eu não estou enganado. Mas spin-offs também merecem sua atenção, não é? Quantos jogos do Castlevania spin-off são bons?
Quaros do 64, né? Que eu não vou falar isso aqui nesse Let's Play. Mas é isso aí, pessoal. Vamos curtir aqui os créditos finais do game. Os meus créditos que eu botarei aí pra vocês. Que game incrível, né? Nossa, tô adorando. Adorei mesmo fazer esse Let's Play. Ter trazido ele completo pra vocês. Com tradução, tudo em português, pra vocês entenderem tudo. Claro que teve uns erros aí, né? Esse jogo foi basicamente o começo das minhas traduções do YouTube. Eu nunca tinha trazido traduções do inglês para o português. Eu não manjo da língua inglesa. Então, claro que teve uns erros. Mas eu estou aprendendo aí o inglês mais. Estou aprendendo com meus erros. Mas não quer dizer que o foco da história eu não errei. Isso eu tenho certeza. Mas alguns erros acabam sempre aparecendo, né? E cara, se você gostou, dá aquele joinha, aquele favorito, curte aí a lista de reprodução. Inscreve-se lá no segundo canal, lá vai sair o Parasite Evil 2. Dou a certeza pra vocês, eu não vou parar essa saga não. Mas não vai sair amanhã, tipo, amanhã vai sair Parasite Evil 2 lá. Não, né, calma, se inscreve lá e aguarde. Se eu começar a demorar, vai lá nos comentários e me cobra. Ó, cadê Parasite Evil 2, velho? Tá demorando. E é assim que funciona o negócio, velho. Beleza? Eu tô querendo que termine esses créditos. O crédito é grande, uma equipe grande, porque pra fazer um grande jogo, não pode poupar pessoas, né? E foi um sucesso total, os caras foram... Foi como é que se diz? Aquele negócio que tu investe demais e não ganha, os caras investiram e... tiveram seu querido retorno. Então é só você aguardar agora o Parasite Evil 2, essa incrível história do Parasite Evil 1. Eu acompanhei com vocês o Chrysler, essa história final alternativa, onde Maya, né, salva Aya de Eve. Que Eve já queria tomar o corpo da Aya, era o seu corpo nu. Ai. Vai acabar os créditos. Bom, eu vou deixar aí vocês curtirem os créditos, o resto. Se aparecer uma boa... Eu já vou me despedindo por aqui, não vai aparecer nada diferente. Vocês fiquem os créditos finais e mais um Let's Play finalizado, irmãos. Obrigado por sua presença, por ter assistido todos esses episódios. Por ter curtido, comentado, participado do Let's Play. Eu sei que tem muita gente que participou, deu opinião... Deu dica, muita gente deu dica nesse Let's Play. Eu não era totalmente foda e nunca vou ser totalmente foda em nenhum jogo. Vocês sempre estarão dando dicas para mim. Suas dicas foram muito bem-vindas. Como eu usei dicas, esse aqui eu acho que é o Let's Play que eu mais usei dicas de vocês. É item secreto escondido, é poder de um jeito, atacar de outro. É uma maravilha, né? Então é isso aí. Até o próximo Let's Play, aguardem. Então é isso. Thank you.